Bom dia, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, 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 mão na mão. Agora dá um abraço de coração. Cantamos felizes a canção do dia. Hoje é quinta-feira, dia de alegria. Hoje é quinta-feira, que dia mais feliz. Hoje é quinta-feira, que dia especial. Sou uma florzinha de Jesus. Sou uma florzinha de Jesus. Abro a boquinha para falar. Fecho os olhinhos para orar. Sou soldadinho de Jesus. Sou soldadinho de Jesus. Abro a boquinha para Pai do céu, a nossa aula já vai começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Abençoe o papai, a mamãe, os coleguinhas, as minhas professoras. Amém! Bom dia, Infantil 2! Bom dia, tia Lequinha! Bom dia, tia Rosângela! Bom dia, Infantil 2! Olha, hoje já é quinta-feira. A nossa aulinha de hoje vai ser de natureza, vai ter muita novidade, sabia, gente? Que nós estamos estudando hoje sobre a importância da água, certo, gente? Olha que a água tem vida, né? Olha que a água é potável. A água é muito importante para a gente, né? Para a saúde. Gente, para a nossa saúde, para nos hidratar. Não deixamos de tomar água, certo? Que é muito bom para a nossa saúde. Hoje. Vou até tomar um golinho aí. Vamos pegar ele. Né? Pega um copinho lá na cozinha, né? Para tomar um beijo. Que delícia! É muito bom a água. Ela desce, né? É tão leve, né, tia Lequinha? Limpando o nosso corpinho. Certo, gente? Nunca deixe de beber água. Principalmente esse período que tá fazendo muito calor. Né, gente? Certo? A água, elas vêm da onde? Dos rios, certo? Muito bem. Vem da chuva. Né, tia Lequinha? Sim. Vamos lá mostrar a tarefinha de hoje. A tarefinha de hoje é muito legal. É. Ó, complete as gotinhas com o giz de cera azul. Vocês vão usar as gotinhas na Se tiver tinta azul, pode colocar também, tá? É, tintazinha. Pintando os pinguinhos da chuva. Que é os pinguinhos da chuva. Água também, né? A chuvinha. Chuvinha nesse chão, cai chuvinha pra molhar a plantação. Uma gotinha, duas gotinhas. Olha, tia Lequinha já fez muitas gotinhas e ficou a nuvem, né, tia Rosângela? E as nuvens, quando elas se formam, tia Lequinha, elas se enchem de água. O vapor da terra vai subindo, aí vai criando as nuvens, certo? Já a gente vai cantar uma música para vocês verem como vai ser legal e vocês vão entender da utilidade da água, a importância que nós temos que tomar água, certo? Vamos lá? Vamos ouvir agora. Tchan, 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 tchan. Olha aqui a novidade que a tia trouxe, gente! Olha! Bye.
também da chuva, né? Ela serve para molhar a terra, encher os rios, para tomar água, para as plantinhas ficarem bem crescidas, para tomar banho, para escovar os dentinhos, né, tia Lequinha? Sim. Para a mamãe cozinhar. Ui! E o papai fazer a barba e o bigodão dele. Muito bem. Olha como é muito importante a água. E quando chove, né, e enche de as nuvens, né, e vem o trovão. Certo, gente. Pois agora, mamãe, nós vamos ficar por aqui, tá certo? Mas amanhã tem mais. Nossa aulinha termina por aqui, vamos, né, tia Lequinha? Vamos fazer a nossa buzinha, tá?